Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Lizzy, sejam bem-vindos ao meu canal. Para você que está chegando aqui agora, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like, deixar o seu comentário. Vamos para cima. Galera, hoje eu quero mostrar para vocês um material que eu preparei para você que vai tocar no carnaval ou de repente no retiro de carnaval, assim como eu vou tocar no carnaval. E eu tenho sempre muitas pessoas que me mandam mensagem perguntando: cara, como é que eu faço para ter um clean, um drive no mesmo banco, para poder trocar rápido? Quando eu tô tocando a música, fazendo groove, eu tenho que fazer uma convenção com drive e tal. As pessoas têm muita dificuldade com isso. Então eu preparei um produto aqui para facilitar a sua vida. Inclusive é o que eu vou usar na minha tocada no carnaval. É um clean, onde eu vou ter... Nesse clean eu tenho a opção de ter phaser e chorus, tá? E eu preparei um drive para mim fazer tanto as bases como o solo. Eu acho que o lance, é principalmente para quando a gente vai tocar ao vivo, a gente tem que deixar as coisas mais simples possível. Não adianta você ficar querendo inventar muito, entendeu? E no, na música axé, no caso, não tem muitos detalhes de timbragem. Você tem que ter um bom drive, um bom timbre de solo e um bom clean, entendeu? E aí, no caso, eu que gosto, eu sou um cara um pouco mais criterioso, eu percebo que tem hora que fica legal se eu usar o chorus ou o phaser, ou deixar bem limpo mesmo, né? Então, eu vou mostrar o clean, que tem algumas coisas bem interessantes nesse timbre de clean. O drive, eu preparei um drive convencional, que eu gosto, com som de Marshall, mas eu alinhei ele pro estilo, né? Então ficou bem interessante. Mas o clean, ele tá mais interessante ainda, por quê? Porque nele eu tenho muitas opções para você usar. Na performance, você vai ver que eu tô trocando com a mão os timbres, então eu não consigo fazer com mais agilidade, porque é com a mão para mostrar para vocês que os timbres estão na pedaleira, tô tocando com a pedaleira. Mas com ela no chão fica muito mais fácil. Eu uso tudo em modo stomp, eu uso. Então o clean, aqui ele tá bem limpo, sem chorus e sem phaser, ó. Ele tá aqui, eu quero mudar pro meu drive, eu piso no modo stomp. Do lado já tem meu drive, ó. Já coloquei o drive do lado. Eu tenho uma concepção para drive que é o seguinte: eu gosto de ouvir no drive transparência. Por mais que eu precise de um high gain para fazer solo, mas eu sempre gosto daquele som com transparência, porque eu acho que na mix ele soma muito mais do que aquele som abelhudo, entendeu? Tem uns caras usam muito som abelhudo, eu acho é legal, alguns eu acho massa. Mas eu acho que esse som mais orgânico, mais transparente, eu acho que na mix ele soma mais. Eu tocando sozinho, talvez você vai falar assim: putz, eu acho que tá faltando um pouco de distorção. Mas na mix, cara, ele pinta mais legal porque ele tem mais corte, entendeu? Ele é mais cortante. Vocês vão ver que o som na hora de tocando a performance junto com a banda, ele aparece legal, mesmo tocando junto com o instrumento de sopro, tudo, né? E nesse drive, falando sobre ele,
eu vou ter um booster de volume. E também dá pra você pôr mais delay, menos ganho, mais ganho. A minha guitarra, por incrível que pareça, não tem muito ganho esse captador. Então, às vezes, eu deixo um botão de ganho. Se caso você ache que tá com muito drive, você pode diminuir. Mas olha só o som, ó. Mais volume, ó. Beleza? Piso no modo stomp, do lado já tem o meu clean. Eu deixei o clean já com o chorus, que eu acho que o chorus fica bacana no axé, né? Mas dá pra você pisar no modo stomp, e se você não quiser chorus, você tira o chorus. Super limpo ou com phaser. Tem leve para você dar mais volume caso você quiser fazer esse pizzicato. E uma coisa muito legal nele é que dá para você mudar o IR. Aqui eu estou usando 2 e 12. Eu gosto do som mais encorpado. Mas se na mix eu achar que tá um pouco embolado, eu posso mudar para um IR que é 2 e 10. Ó. Com 2 e 12. Com 2 e 2 ele perde um pouquinho do brilho, né? Ele, com 2 e 10 ele fica mais agudo, com coros junto. Ó. Ó, com coros 2 e 12. Então ficou bacana porque você tem duas coisas que você vai são essenciais, é o clean e o drive. É o que você vai usar muito nesses estilos de música, tá? Tá aí, vai ter um preço bem interessante para você comprar via Mercado Pago ou pelo Pix, falando comigo direto pelo WhatsApp, ou também pela Hotmart ou PayPal, tá? Galera, fique aí com o nosso axé essencial e eu tenho certeza que isso aqui vai ajudar muito você. A galera tem muita dúvida sobre como usar na tocada ao vivo. Eu preparei duas coisas muito legais. Vocês podem perceber que os volumes estão equilibrados entre eles, né? Tipo, se eu tô no clean, eu tô tocando clean, ó. É claro que o drive sempre é mais alto, porque, tipo assim, quando você toca com drive, tem que aparecer mais. O clean, ele tá dentro daquele corpo da mix, né? O drive, ele sempre dá um destaque pra você fazer uma convenção, alguma coisa. Fique com a performance, é um trechinho. Eu acho que dá pra entender melhor a sonoridade e ver como ficou bacana essa ideia que eu tive aí, galera. Fiquem com Deus e até a próxima.